tarde, galera. Fernando CF. Filma aqui, Isabel. Estamos dando continuidade ao nosso projetinho da lareira. Ontem eu ia fazer fui lá comprar o que faltava e ia colar aqui, né? Só que o que aconteceu? O bloco estava muito encardido. Mostra aqui. Ele ainda tá um pouquinho aqui, mínima coisa perto do que tava. Mostra um pouquinho de lá, dá pra ver. Mas perto de ontem tá bem mais limpo. Passei um diesel nele aí. E agora vamos fazer colar os pistão aqui. Tava chovendo também tanto pra hoje. Tem um restinho d'água também. Acho que não vai atrapalhar em nada. Vamos colar aqui os pistão. Vou abrir a colinha aqui. E daí na sequência vamos bater um spray aí nele pra ele começar a dar uma forma mais bacana, né? Aqui, pessoal, passei uma colinha, agora estamos dando uma distribuída aqui. Eu achei que essa cola ia ser mais fraca, mas pelo que eu tô vendo aqui, ela é uma cola bem boa mesmo. Se ela for aguentar mesmo o calor aí do fogo, vai resolver bem nosso problema. E fedido. Não um cheiro ruim, um cheiro de vinagre. Tá. Agora vamos ver. Sujei a mão. Ele renta aqui, né? Acho que aqui vai ficar bom. Vou deixar pouquinha coisa com alto relevo. Eu acho que vai ser útil para nós. Próximo. Passar uma colinha aqui. O processo aqui é o mesmo. Passar uma colinha em volta aqui. Pode segurar um pouquinho. Eu tô deixando ele com um pouquinho coisa de ressalto aqui, que eu acredito. Ah, do céu. Pocã? Quanto é o pacote? Brigadão. Valeu. Segura. Aqui mais? Então, galera, terminemos aí de lacrar o fundo aí com os pistão. Na verdade, quem tá vendo aí, ó, essa parte aqui seria a parte de cima onde vai o cabeçote. Aí no nosso projeto não tem que fazer ele de ponta cabeça, por causa que a parte de baixo onde vai o kart, ela é mais larga, né? Então ela funcionará melhor aqui, né? Vou começar a dar uma mãozinha de spray aqui, vai criando uma forma mais bacana. Na verdade eu tô querendo pintar ele de spray e depois comprar uma tinta de lata e fazer detalhes à mão. Eu acho que daí vai ficar bem mais. Pega mais desse lado.
Daí, galera, esse aqui é um dos passos que eu mais gosto aí, que vai dando cor ao... Na verdade, essa cor aqui eu ainda tô meio assim. Não é uma cor que nós estamos 100% de acordo. Só que eu vou fazer um fundo com ela. Estamos pensando em pintar de verde e amarelo aí pra dar as cores da bandeira, né? Fazendo uns detalhes à mão. Se por acaso ele não ficar muito bacana, nem muito de acordo com o que nós quer, aí faz uma mudança de cor aí. Valeu, galera? Por enquanto é isso. Poder dar aquela curtida e comentar. Tamo junto. Foi demais.